Muita gente vem perguntando, Ian, mas eu não sou empreendedor, eu não consigo empreender, isso não é para mim, eu odeio meu trabalho na CLT, eu quero me libertar, mas eu não sou empreendedor. Sabe o que eu falo? Cala sua boca! Óbvio que você é empreendedor, cara. Você empreende na sua vida, porque sabe qual é a verdadeira definição do empreendedor? É um grande resolvedor de problemas. Então me fala para mim, quantos problemas você resolve por dia na sua vida? Perrengue aí com a família, perrengue para pagar as contas, perrengue com sei lá o quê. Cara, você está resolvendo problema o tempo todo. O ser humano é um grande empreendedor, porque a nossa capacidade evolutiva vem da nossa capacidade de adaptação. E adaptação frente aos obstáculos, às dificuldades, os problemas que a vida, a natureza, o nosso contexto nos traz. Então, a gente apenas está se tornando cada vez melhor em resolver problemas. E aí a gente começou a dar nome, né? Criar um monte de nome para isso dentro do mundo do empreendedorismo, mas todos nós somos empreendedores, tá? Algumas pessoas têm um pouco mais de conforto com o risco, então isso lhes permitem arriscar mais e inovar mais, que é um ponto importante para criação de soluções para problemas, né? Então, você tem, talvez, características, comportamentos e processos mentais que podem estimular o sucesso em empreendimentos, né? Mas todos nós temos total capacidade. Se você analisar, né, aquele livro também, o Mindset, da Carol Dweck, se eu não me engano, ela fala sobre mindset fixo e mindset de crescimento. E o mindset fixo é quando a pessoa justamente vem com esse mimimi de eu não sou empreendedor, ninguém na minha família é, eu não tenho capacidade para ser. E isso é uma grande besteira, porque você pode desenvolver isso. Mesma coisa com a criatividade, não sou criativo, óbvio que você é. Só que você pode estimular ações e comportamentos que facilitem esses elementos aí na sua vida. Então, confie no seu tino empreendedor. Você também só precisa aflorar isso daí, você só precisa, de repente, conviver com mais pessoas empreendedoras, se expor a lógicas de criação de negócio, de criação de ideia, de busca de soluções que talvez o seu trabalho atual não te estimule, não te desafie tanto, porque você está na zona de conforto, então você tem uma previsibilidade muito grande de tudo que vai acontecer e das formas de resolver isso. Você faz da mesma maneira nos últimos 10 anos, então você acha que não tem esse jogo de cintura que a gente acaba estereotipando aí dos empreendedores, que é matar um leão por dia, que é pivotar o negócio, que é, né, trazer soluções inovadoras que vão salvar o mundo e tal. Você tem isso tudo. Talvez seja um pouquinho mais lá dentro, né, embaixo aí das camadas de cebola, das camadas que a ilusão, né, essa maia, essa matrix foram trazendo aí em função das bolhas de conforto que você foi criando, seja no trabalho, seja nos seus relacionamentos, seja a forma como você lida com os desafios, né, que se apresentam para você, mas você tem isso, tá? Então, você tem que buscar uma forma de se entregar e se expor mais a contextos onde eles demandem, não sei como se fala agora, isso daí para botar para fora. Então, como eu falei, conviver mais com pessoas que estão seguindo dessa forma, fazer coisas diferentes do que você está acostumado a fazer, nem que seja um caminho de volta para casa, né, um fim de semana, em vez de você ir para o mesmo restaurante ou assistir o mesmo programa, testar uma coisa diferente. E você, com pequenos elementos, pequenas pitadas assim no dia a dia, você vai começar a se sentir mais energizado. E aí é só você ir transmutando isso para o contexto do trabalho. Começar um hobby artístico pode trazer muito disso também. Começar um novo esporte. Você, né, abraçar mais desafios, nem que seja no contexto de prazer no primeiro momento. E aí, naturalmente, depois, quando eles pintarem no contexto de trabalho, de projeto, vai ficar muito mais fácil de lidar e você vai se perceber empreendedor. Quer dizer que você precisa empreender? Não, tá? Empreender é apenas um caminho, mas não elimine, sem mesmo se questionar em relação à sua capacidade empreendedora, o que você tem. Então, se depois de questionar, experimentar, se expor,
e buscar e sentir que, pô, não, realmente não é a minha praia, eu preciso de mais segurança, conforto, eu preciso de mais tranquilidade, previsibilidade, eu preciso de cargo público, um funcionarismo, preciso me tornar um funcionário público, tá de boa, não tem certo e errado, tá? Só não sai, porra, te dando banda, se auto-sabotando antes de você iniciar a parada, tá ligado? Então esse é o meu desafio aqui, esse é o meu questionamento pra ti. Todos nós somos empreendedores, porque nós empreendemos na vida, e a vida não tem nada mais complexo, né? Com um contexto complexo do que a nossa própria vida, e você tá aí, garotão, beleza? Então, seguimos nessa. Se fez sentido, dá o seu like aí, compartilha isso aí com todos os pseudo-empreendedores que você acredita que lá no fundo eles têm, mas estão se auto-sabotando. Acho que pode plantar uma sementinha boa. Vou te desafiar aqui para um quiz de 3 perguntas. Primeiro, você sabe quais os primeiros passos para quem está começando na internet? Segundo, você já tem produto digital? Terceiro, você já fez alguma venda na internet? Porque se você respondeu não para pelo menos 2 dessas respostas, vovô aqui tem um presente para você. Se liga, eu preparei um aulão animal onde eu vou revelar para você os 3 segredos para você começar do jeito certo e realizar suas primeiras vendas aí em 27 dias na internet. Mas não é essas aulas mentirosas que você vai ficar milionário no dia para o outro. Aqui não tem essa causada aí dos gurus de milhões, não, tá? Aqui é pé no chão, é pé descalço, beleza? Então clica aí para participar desse aulão que eu vou te mostrar um passo a passo simples e realista para você começar na internet do jeito certo e ter uma vida mais livre, porque é isso que importa, beleza? Seguimos, clica aí. Yay!